Bom dia, pessoal, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Que hora que vocês vão ver esse vídeo. Então, pessoal, hoje nós vamos tá fazendo aqui, ó, uma estrada. Já comecei aqui. Qual é a ideia desse trabalho aqui, mostrar pra vocês? A ideia é o seguinte: eu entrei com uma rua ali, porque aqui em cima passa uma rua e não tem como descer, porque a rua é estreita. Então, tem um rodo ali, vamos entrar com a rua aqui. Tá vendo aí, ó? Daí pra lá eu vou começar o platô. Eu vou até naquele toquinho na frente ali, mais ou menos, ó, pra me fazer uma estabilização com a máquina, pra me empurrar essa terra daqui pra cá, ó, pra encher esse fundo aqui. E depois vou cortando e jogando pra base da direita aqui, ó, e até lá na frente do roçado lá. Lá onde as estacas vai ser um fundo que vai ter que cavar depois ali. E essa terra eu vou jogar aqui nesse buraco aqui, ó, o que sobrar de excesso lá. Então acompanha o vídeo aí, pessoal. Vamos que vamos. E o rolo do 95B. É isso aí, pessoal. Estamos no topo da serra aqui, ó. Como eu falei pra vocês, eu vou... Eu não tô baixando do nível que eu quero baixar ainda não. Eu tô só por cima, só para fazer uma estabilizaçãozinha para a máquina trabalhar nivelada, para empurrar esse material onde está a máquina agora para trás aqui de mim. Porque se eu jogar esse material fora, vai faltar material para me encher esse colo onde eu estou passando com essa estrada aqui. E a rua definitiva vai ser aqui. Então eu estou fazendo desse jeito, só vendo aí, ó. Tô só tirando a casquinha por cima para poder mesmo estabilizar a máquina até dar a largura da máquina. Aí daí depois eu vou empurrar esse material pra trás de mim aqui. Um platôzinho rápido de fazer, não é um terreno muito acidentado. Terreno limpo, o cara deixou roçado também, já é uma coisa que adianta muito a vida do operador. Você já pegar um terreno limpo, aí você tem visão, mais visão ainda do que você vai fazer. Quando você pega um terreno muito sujo, sujo num termos assim, muito a vegetação, você perde muito tempo tirando a vegetação para você depois ter uma base de ideia do que vai fazer. Quando tá limpo assim, já tá tudo na cabeça aqui já, como é que vai ficar isso aqui. Quase 14 mil inscritos aí. Vamos junto. O terreno é tombado, então a tendência da caçamba da reta é roubar só para baixo. Então eu quero pelo menos já dar um segmento nessa estradinha aqui. Já do mais ou menos do nível. Vai até me adiantar o serviço, porque se eu
pegar esse material aqui que eu tô em cima e jogar tudo do lado aqui, desperdiçar ele. Depois eu vou ter que trazer material lá de trás para poder encher essa rua aqui. Então é dois trabalhos. Então aqui eu já faço desse jeito aqui. Eu vou cortando a estrada superficial. Você vê que eu não tô nem afundando muita caçamba, só mesmo tirando coisa de 30 centímetros lá de cima para dar nivelada. Como eu falei para você, o terreno aqui não é um terreno muito torto. Agora eu tô pegando descer de novo, entendeu? Aí quando eu alinhar, que eu tiver com a máquina no nível ali na frente, que vai estar mais baixo do onde eu tô com a máquina aqui, aí eu já vou cortar pra frente aí, que vocês vão ver aí. Eu tava até agora há pouco esperando o dono chegar aqui, mas já me passou o que é pra fazer. Eu tô sentando o couro porque... Se esperar, né? Cheguei aqui era 7 horas, já é quase 8, não chegou ainda. Aí só vai me enrolar. Então eu vou adiantando aqui. O nível, pessoal, do platô vai ser esse aqui, ó. Tá vendo? Eu tô botando a caçamba aqui, isso vai ser meu nível. O nível que eu desci da máquina e andei no terreno é o nível ideal para esse tipo de terreno aqui. Vai dar mais ou menos um barranquinho de 1,5 m a 1,70 m lá de cima, chão fraco. Ou rampado, né? Cada um fala um jeito. Então é isso aí, pessoal. Continua assistindo o vídeo. Eu vou mostrar aí cortando pra frente aí, vamos que vamos. Então, pessoal, ó, aqui agora, ó, vou botar a máquina até onde eu fiz o final aqui atrás, ó. A máquina tá nivelada e da pá pra frente é um lombo. É um lombo assim, ó. Eu vou alinhar esse lombo. Aí essa terra que eu ia jogar fora aqui, descartá-la aqui, ó, eu levo lá pra frente. Preencho lá, ó. Onde eu passei com a máquina que tem um fundo. Muitas vezes, você que está começando com reta escavadeira aí, tem que ter esse raciocínio, começar a aprender isso. Porque a máquina, se você pegar material e ficar mexendo, jogando ele para tudo quanto é lado, atrasa seu serviço, você não rende o serviço. Entendeu? Então, tem que ter essa logística. Não precisar ficar movimentando muito o material para um lado e para o outro.
tô trabalhando sem perna nenhuma, quase, né? Agora pra frente ali, ó, Virgem Maria. É perna que não acaba mais. Continua assistindo o vídeo e vamos que vamos!